vislumbre Heleno se infiltrando pelo miolo, faz o cruzamento, cabeçada de Heleno, gol! Acho que todo jogador de futebol deveria assistir uma ópera antes de entrar em campo. O sangue subia a cabeça. Eu não acredito em futebol sem o sangue fervendo, sem a faca entre os dentes. O jogador morre pensando na torcida. Não consigo imaginar alguém jogando futebol sem ser para a torcida. No juízo final, os satisfeitos e os covardes vão ser os primeiros a se retirar. Alguém pode achar que alguma coisa que eu fiz é impossível. Mas não existe impossível para mim. Eu não sou um jogador de futebol. Eu sou a própria vontade de jogar. Eu sou a gana em forma de gente. Eu sou